E com prazer tenho ao meu lado os protagonistas do dia, os anfitriões da grande festa, Gustavo e Priscila Mota, que abrem as portas dessa belíssima, novíssima e ampla instalações para que proporcione a todas vocês, amigas e amigos, a qualidade de vida que merecem. Acesso a uma medicina de ponta, a um médico particular, a uma odontologia de primeiríssimo mundo, onde vai devolver o seu sorriso, resgatar a sua qualidade de vida e proporcionar a todos, do momento que nasce até sua passagem da vida, uma estrutura digna, competente e de ponta, né, Gustavo? Olha, Orlando, é um momento muito especial a todos da TV Mantiqueira aí, que nós podemos proporcionar à população. Estamos aí num clima de festas, de muitas festas hoje, porque é um momento especial e muito marcante, eu posso dizer, em nossas vidas. Estou até um pouco rouco agora para falar, que a gente falou com muitas pessoas, né, hoje. Graças a Deus, um movimento muito grande, muitas pessoas amigas, muitos associados veio nos prestigiar. É um momento único nas nossas vidas. É até difícil de expressar tanta emoção. Eu acho que o sintoma é de gratidão por tudo. A gente é muito grato. Então, por Deus nos ter proporcionado tanta coisa boa, né? Tantas coisas, tantas realizações em nossas vidas. A gente poder dar acesso à saúde às pessoas que mais precisam. Né? As pessoas que hoje estão, às vezes, numa fila de SUS, esperando muito tempo para se fazer um exame, para se fazer uma consulta médica, com um valor acessível a que ele pode pagar. E todo o tratamento odontológico, desde uma simples restauração até mesmo um tratamento de implante, né? Então a gente veio para revolucionar essa área da saúde na questão médica, odontológica e exames, juntamente com o Grupo Mota, que é o trabalho exemplar que a gente vem fazendo na cidade já com toda a assistência funerária, todo o auxílio, já no momento mais difícil da vida, que é na perda de um ente querido. Então o Grupo Mota vem conduzindo ao longo de quase 45 anos, desde 1975, esse legado, que eu entendo que é como uma missão que a gente vem cumprindo aqui em Bragança Paulista e toda a região. E agora, juntamente com a parte média, saúde e medicina, para podermos proporcionar a saúde a quem mais precisa, aos nossos associados. O que a gente quer é eles do nosso lado, pagando seu plano assistencial, podendo usufruir da saúde, da medicina, exames, consultas médicas, tratamentos odontológicos e o melhor, tudo num só lugar. Esse é o grande diferencial da proposta do negócio. Vamos ter aqui no complexo ótica, vamos ter um belo café ali embaixo também. Então conseguimos agregar vários segmentos num só lugar. Acho que esse é o grande segredo do negócio, que a gente mais pensou, pô, onde eu posso ir e resolver tudo? Posso passar no médico, posso fazer meu exame, eu posso fazer meu tratamento odontológico, eu vou lá e pago meu plano assistencial Mota, eu tomo meu cafezinho, eu compro meu óculos. Então quer dizer o quê? A gente uniu vários segmentos num só lugar. Eu acho que a proposta é muito inovadora, é muito assim, diferenciada, porque é um novo conceito na medicina, a parte média, que é um acesso à saúde sem filas de esperas e com tratamento digno, atendimento particular, com preço acessível, algo justo a quem mais precisa. É tudo como tem que ser. Hora marcada, você chega, ampla sala de espera para que você já seja prontamente atendido e atendido, e se necessitando de um exame, já se requisita, você só muda de sala, já faz, já volta, já tem o seu diagnóstico, iniciou o tratamento e que a vida tenha todos os motivos para lhe sorrir. Agilidade, praticidade, objetividade acima de tudo, concentrando tudo no mesmo espaço, proporcionando a você e sua família conforto e praticidade, né, Gustavo? Olha, é o que a gente mais busca, conforto, praticidade. A clínica ficou moderna demais, ficou super aconchegante, ambientes climatizados. Então é algo assim, ó, que mexe com o emocional da gente de verdade, entendeu, Orlando? É algo assim transformador, porque ficou uma das maiores clínicas da cidade, agregando vários segmentos num só lugar. Então você que está aí nos assistindo, que já é associado Mota, você pode usufruir já de toda essa infraestrutura, né, com uma condição super especial. Você que ainda não é associado Mota, venha para o nosso time, venha fazer parte dessa família, que consideramos a Mota hoje, Orlando, como uma família. Os associados, nossos colaboradores, são pessoas que fazem diferença em nossas vidas. Por quê? Sem os associados, nós não somos nada. Sem eles, para dar atendimento, sem a confiança deles,
Nós não somos nada disso. Então é para vocês tudo isso aqui. Usufruir dos benefícios, da qualidade acima de tudo, porque vamos lutar para cada dia mais poder atender com excelência, né, no atendimento, poder dar um atendimento digno e humano, que eu acho que é o que falta. A gente se preocupar com o próximo, a gente se pôr no lugar deles às vezes. Como eu queria que eu fosse atendido? De que forma, que profissional que vai ser atendido? Se preocupar de verdade. Temos estrutura para atender muitas pessoas, mas vamos fazer o nosso melhor a cada dia. Individualmente para cada um de vocês, pode ter certeza. E aquilo que o Gustavo acaba de falar, a importância de se doar, de pensar, de servir, de fazer o melhor. Todo o resto é consequência disso. Então, a partir de agora, as portas muito abertas, a casa toda sua, para que você, do momento do nascimento de alguém da sua família até a passagem do mais antigo dela, toda assistência você encontrará aqui, num único lugar, com esse princípio, com essa missão, com esses valores, dar o melhor de si em torno de todas as pessoas da nossa cidade. Parabéns, que o sucesso esteja sempre muito presente na sua vida, pela visão, pela missão, pelos valores que vocês trazem consigo, por essa estrutura moderna, bonita, arrojada, que todas as pessoas que dela usufruírem vão se sentir acolhidas e bem-vindas e que possam ter sempre suas necessidades atendidas. Parabéns. Muito obrigado. O que eu tenho a dizer aqui é gratidão por tudo. É o meu eterno agradecimento por tudo que vem acontecendo, por tudo que já aconteceu. E vocês podem ter certeza que cada vez mais vamos lutar para fazer mais e melhor. Qualidade, condição acessível para quem principalmente mais precisa. Sou eternamente grato por tudo, do fundo do meu coração. Grupo Mata, há mais de 4 décadas participando, colaborando, somando na sua vida e de sua família. A partir de agora, com a parceria da PatMed, tudo de melhor para você. Brasil, pessoal! Deus!